Olá meninas e meninos, sejam todos bem-vindos ao meu canal. O meu nome é Érica e se você gosta desse tipo de conteúdo que é crochê, o meu trabalho, convido vocês a estarem se inscrevendo aqui no meu canal. Ativem o sininho para toda vez que eu postar um vídeo novo, o YouTube possa notificá-los. E no vídeo de hoje, eu trago para vocês uma produção da semana. Na verdade, aqui tem crochê de uns 10 dias mais ou menos. Então, aqui. Vou mostrar certinho para vocês. Essa pilha aqui, gente, vamos começar com ela. Essa daqui é um vídeo que eu postei, não o último, o último é da compra de barbantes, o anterior dele é a minha primeira venda pelo Mercado Livre. Então ele tá aqui incluído nesses 10 dias de trabalho. Aqui, gente, tem sete peças do jogo de cozinha europeu com a professora Edilene Fittipaldi. Eu vou deixar no primeiro comentário aqui abaixo e na descrição dos, desse vídeo todos os detalhes dessa produção. É um jogo muito bonito, todo em cru. Esse daqui, gente, ele vai lá para Manaus, no estado do Amazonas. Então, assistam esse vídeo que tem essas peças que tá bem legal. Aqui, gente, iniciando esses dez dias de produção, os primeiros confeccionados foram esse tapete aqui. Esse daqui é o nosso tapete da videoaula. Esse daqui é o jogo de cozinha fácil, rápido e sofisticado. Então, eu fiz esse tapetinho aqui. Que ele mediu 46 centímetros por 74 de comprimento. Eu vou deixar também a videoaula dele para quem quiser confeccioná-lo. Ele foi feito no barbante de fio número 6. Aí ele foi feito também na videoaula a passadeira. Estão aqui ainda porque eu nem postei. Só postei que tinha feito, mas não coloquei para venda. Aí todos os detalhes na videoaula. Fiz a pronta entrega, gente. Esse parzinho aqui. Olha que lindo que ficou. Muito bonito. Esses tapetes aqui, eles foram feitos com sobrinhas. Então aqui eu utilizei o cru número 6. Aqui é o rosa da Euroroma. Aqui é o melancia da Euroroma. E aqui é o bordô da marca São Francisco. Muda um pouquinho a tonalidade na câmera, tá, pessoal? Mas tá lindo essas cores. Esse tapete aqui é o Prático Chique da Pat Kelly. E ele ficou medindo, é, ele ficou pesando 376 gramas, porque eu fiz duas carreiras a mais. A maioria das videoaulas das video desses tapetes, pessoal, esses tradicionais, aqui a maioria das artesãs fazem com 10 carreiras. Os meus eu faço sempre com 12 para ficar um pouquinho maior. Meu ponto não é tão largo, não vendo, é meio apertado, então eles acabam ficando menores do que as aulas. Então eu gosto de um pouquinho maior. E ele ficou certinho com 50 por 70 aqui eu fiz dois com muito bonitinho também não postei eles aqui pessoal também é o prático Chico, é o prático chique da, da Pat Kelly olha que lindo esse daqui é o azul royal ele tá um tom de azul forte bem bonito então tá um pouquinho diferente da imagem esse daqui eu fiz apenas um, e ele ficou no mesmo tamanho do outro. Tá vendo? Ele ficou 50 por 70. Esse daqui eu fiz apenas um, porque aqui eu tenho a tampa do vaso. Então, esse daqui, gente, é um jogo de banheiro de duas peças. O que aconteceu? No mês passado, a cliente quis apenas o tapete. Então, eu desfariei eles. Então, aqui é a tampa do vaso e o tapetinho. Eu fiz pra... Aproveitei que eu tinha linha igual, né? para fazer o parzinho novamente. E aqui, gente, uma coisa que eu nunca tinha feito. É difícil hoje a gente conseguir achar uma crocheteira que nunca fez um tapete espiral, não é verdade? Mas é verdade, gente. Eu nunca tinha feito esse modelo. Por quê? Porque até hoje vai fazer quase três anos que eu faço crochê assim, pra vender, né? Crochê eu sei fazer desde criança. Mas faz quase três anos, vai fazer três anos daqui dois meses, que crochê é a minha profissão. Então, como eu só trabalho com encomenda, até hoje ninguém nunca tinha me pedido um tapete espiral. E esse daqui eu fiz pela videoaula da Josi de Paula. Aqui eu usei a cor marrom escuro e a caramelo, da barbante espiratininga. Achei muito bonito. Aqui é o mesmo caso, gente. Eu sempre aumento duas carreiras. Então, esse daqui, ele ficou na medida de 68 centímetros por 49. E ele ficou pesando 328 gramas. Esse daqui eu também fiz dois dele. E aqui, gente, eu fiz. Aí ah, eu fiz também esse daqui, ó. Aqui não tá pegando a cor direito. Não é vinho, não é pink, é um rosa bem lindo. Esse daqui é um porta pano de prato. Eu fiz pela videoaula da Polly Arts Crochet. Ficou muito lindo. Esse daqui eu vou estar enviando junto com esse pedido aqui. E aqui, gente, são alguns panos de prato que deu tempo de fazer biquinho. Então eu fiz esse. Que esses barradinhos que eu peguei dessa vez são da Jose de Paula com a linha pérola. Fiz este. Fiz esse daqui também. Bem simplesinho, lindo. Fiz esse daqui também. Aqui a estampa dele, né? Tô esquecendo de mostrar. Aqui tá um pano de prato verde. Esse daqui é o único que eu fiz com a linha da com a linha Anne. Os outros são todos a pérola e a pérola brilho. Esse daqui o preto, é muito pedido. Ficou lindo esse biquinho aqui preto com brilho. E esse de baixo, gente, é o laranja neon. Muito bonito também. Vou pegar uma nova peça que eu terminei hoje que eu tinha esquecido de pegar ela. Aqui, gente, eu terminei hoje essa peça. Ela não tá pegando direito a cor dela, mas é um caramelo. Mais ou menos assim. Aqui é o tom de caramelo do barbante espiratininga como marrom escuro. Esse daqui é uma capa para fogão, aqueles fogões lá embutidos. Então eu tenho que fazer duas capas dessa. A cliente, ela comprou pelo elo 7, a medida tem que ser 62 centímetros por 50. Então, hoje eu consegui finalizar primeiro. Não tem vídeo aula dessa capa aqui no YouTube. Tem alguns tapetes em ponto zigue-zague ou alguma coisa parecida, mas com esse detalhe aqui, eu não encontrei. Tem assim, um emendando com o outro, mas com esse detalhe aqui de ponto em relevo. Não tem nenhuma videoaula aqui. Então, esse daqui foi criação minha. Tem um vídeo aqui no canal com um jogo de cozinha branco com cinza. Que eu fiz uma capa de panificador e uma capa de fritadeira e essa toalhinha aqui. Tá aqui no meu canal. Se vocês quiserem procurar aí nos vídeos abaixo, ficou bem bonito no tom de branco com cinza. Bom, pessoal, é essa a produção de hoje. Espero de coração que vocês tenham gostado. Se gostaram, por favor, deixem seu joinha, tá? Aí, durante essa semana, vamos ver o que, que eu volto a produzir. Volto aqui com mais vlogs. Espero de coração que vocês tenham gostado. E deixem aí nos comentários abaixo qual peça que vocês gostaram mais dessa produção. Vou ficar esperando os comentários, hein? Um grande beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!